Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? What can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head, don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. Shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. Bom, gente, acabei de chegar aqui em Seropédica, aqui no Rio de Janeiro. Parei num posto aqui, tô tomando um café. A gente tá andando desde ontem, à meia-noite, a gente saiu de casa. Já andamos aí mais de 600 quilômetros. Aqui um pouco, o preço é um pouco salgado, mas a gente teve que parar para tomar o café. E daqui a pouco a gente vai seguir viagem. Falta ainda uns 415 quilômetros para a gente chegar em São Paulo. O carro tá fazendo, em média, 14 a 14,5 com 1 litro de gasolina. Então, assim... Ah, e um detalhe, com o ar-condicionado ligado. Isso é muito bom. A gente achou, eu achei que ia fazer menos, mas graças a Deus está fazendo mais e isso faz com que a gente economize aí na viagem. Muito bom. Isso é muito bom, né, amor? Gente, o preço da gasolina aqui, lá em cima, assim, muito caro mesmo. Nesse posto mesmo tá 5,9. Nós não vamos nem abastecer aqui, vamos procurar mais pra frente, mas encontra mais barato. A gente vai tentar seguir viagem e tentar abastecer lá em São Paulo. Vocês conseguem achar um preço mais barato. Gente, uma dica aí pra vocês que tá viajando, que tá na estrada. Use o aplicativo Gaso Radar, porque lá você vai encontrar o posto de combustível com a gasolina mais barata. Então, assim, super recomendo. E aproveita e atualiza um preço lá pra gente também. Muito bom. I don't wanna keep on wasting life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje a gente parou aqui em São Paulo, né? A gente escolheu São Paulo porque fica no meio do nosso destino final, que eu vou mostrar para vocês semana que vem. E a gente escolheu ficar aqui no hotel Floresta porque fica no meio, como eu falei para vocês, né, do nosso destino final. Então, a gente decidiu também ficar aqui porque falaram que aqui também tem várias coisas com preços muito bons e baratos. E a gente vai mostrar tudo pra vocês. A gente vai lá verificar se isso é verdade mesmo. Então acompanha a gente aí, porque eu vou mostrar tudo pra vocês e vou aproveitar pra fazer algumas comprinhas. Mas antes da gente ir pras comprinhas, eu quero mostrar pra vocês o quarto do hotel onde a gente tá ficando. É, como eu falei, o hotel ele é bem simples, mas tem um custo-benefício excelente. Então, se você tá procurando, tá querendo vir pra São Paulo e quer uma dica de hotel, esse daqui que a gente ficou é muito bom. Ele é muito simples, mas atendeu muito bem a gente. Bom, aqui é a nossa cama, gente, muito confortável, por sinal. É muito limpo, tudo muito limpinho, eu adorei. É uma cama queen size, ela é muito boa, grande, espaçosa. Tem ar-condicionado. É, aqui a gente tem uma TV de 20 polegadas. Aqui tem um balcãozinho para você colocar seu computador. A gente tá colocando algumas coisinhas. Só não reparei a bagunça, tá? Que a gente tava muito cansado, chegamos muito tarde. Por isso que eu não mostrei ontem para vocês, porque a gente chegou muito tarde. Foram mais de 15 horas de viagem, então a gente tava muito cansado. Então por isso que eu tô mostrando para vocês hoje. Aqui tem um frigobar. Aqui tem esse guarda-roupinha que você pode se organizar para colocar suas coisas. Só não reparem a bagunça. Ali tem um cofre. Aqui nossas coisas de viagem, nosso computador. Aqui você pode colocar e estender suas roupas. O quarto é muito espaçoso, gente. Não falta espaço. Aqui tem um espelho para você se arrumar. Tem isso aqui que você pode estender suas roupas, se organizar, esse espelho maravilhoso. Olha.
Desse lado de cá fica o banheiro, o lugar para você escovar os dentes, se cuidar, que por sinal é muito grande, né? Assim eu gostei muito. Vem. Aqui é o banheiro de tomar banho. Tem uma ducha muito boa ali. E do outro lado aqui é a privada, gente. Que é separado, né? Um banheiro muito grande. Que é do lado de cá é a privada. E aqui. E do lado de cá é o lugar onde a gente escova dente. Se você precisar de secador de cabelo, tá, tem disponível, mas você precisa ligar lá na recepção e solicitar o secador de cabelo. Então é isso, gente. Eu gostei muito, assim, custo-benefício, as vantagens. Ah, gente, um detalhe. Eu fiz, nas últimas semanas, eu fiz um vídeo falando do hotéis.com. Inclusive, esse hotel aqui, a gente alugou por lá. A gente pagou R$140 a diária, tá? Já tem café da manhã incluído e estacionamento. Então, assim, sem falar que você acumula noite. Então, ou seja, a gente já tá acumulando noite. A gente participa do programa, né? Então, confere aí. Se você não assistiu esse vídeo ainda, fique por dentro de tudo. Eu vou deixar o card aqui acima pra vocês. Então, já que eu já mostrei tudo pra vocês desse quarto, né? Simples, mas com benefício muito grande. Vem comigo pra gente tomar café. Unknown brain, Marvin Devine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the rain, I turned nothing into something. No more dealing with the assumptions, cause I do what I gotta do and I know, Can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind, they see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me. But I guess I gotta face it. I'm so tired of being faceless. I don't wanna keep on wasting life. I'm drowning in my head, I'm losing the Bom, gente, aqui tem muita coisa bonita, mas o que mais compensa é levar em atacado. Por exemplo, esse colar aqui. No atacado sai R$13. Se você for levar no varejo, sai a R$17. Aí sai R$17. And if you could know, yeah, if I could show you. I don't wanna keep on living this life so faceless.
gente, tudo isso aqui, ó, por R$24,59, olha. Você pode escolher, tem várias tons. Olha esse que bonito. Esse. Tem esse. Sim, muita opção mesmo. E aí você pode ir montando o seu kit de maquiagem. Cansei. Bom, gente, achei muita coisa bonita e legal. Mas precisa andar muito, muito mesmo. Tem muito preços bons. Mas o que compensa mesmo é comprar em grande quantidade, ou seja, comprar em atacado. Essa é a vantagem. Espero muito que vocês tenham gostado, já vai deixando muito like. E você que ainda não é inscrito, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos, com seu vizinho, com seu, com a sua família. Talvez eles tenham interesse de vir conhecer São Paulo, de ter alguma loja ou querem sair algum nicho aí que compra para poder revender. Aqui é um lugar que vale muito a pena. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Fique com Deus!